som da resistência. A luta que ecoa. Sejam bem-vindos a mais um podcast, O Som da Resistência. Eu me chamo Kathleen. E eu sou o David. Hoje, a gente vai falar sobre um dos eventos mais importantes do século XX, o Festival de Woodstock, que aconteceu entre os dias 15 e 18 de agosto de 69, em uma fazenda perto da cidade de Bethel, em Nova York, nos Estados Unidos. E também como a música foi um importante instrumento no movimento de contracultura da época. Primeiramente, é muito importante falar que o festival atraiu uma multidão de 500 mil pessoas e se tornou um marco numa época em que o movimento hippie contestava a guerra do Vietnã e propagava a paz. Pois é, a juventude norte-americana observava um país pós-Segunda Guerra Mundial em um momento de muita tensão, no auge da Guerra Fria. Com isso, o movimento hippie foi considerado de contracultura, ou seja, que era contra a cultura tradicional ocidental marcada pelo conservadorismo, capitalismo, imposição religiosa e consumismo. Jovens de diversas classes sociais que nasceram nesse contexto pós-guerra se identificavam e saíam pelas ruas divulgando o movimento através de protestos pacíficos, onde eram citados os famosos lemas como paz e amor e faça amor, não faça guerra. Diante disso, em uma pequena fazenda do estado de Nova York, o Festival de Woodstock foi criado. Durante 3 dias do mês de agosto de 1969, mais de 500 mil de pessoas se reuniram para participar de diferentes shows, fazer o uso de drogas e meditar. Tem uma canção do Joe Cocker que fala muito bem sobre esse conceito, quando diz: "Tudo que eu preciso são os meus amigos. Eu disse, vou ficar chapado." Sabe, era um período de transformações pelo mundo, e a música obviamente não saiu ilesa. Pelo único palco do festival, sim, um único palco, passaram mais de 30 atrações. E muitos desses artistas viraram referências fundamentais às gerações futuras, como Jimi Hendrix, Joe Cocker, The Who, Santana, Janis Joplin e muitos outros. Inclusive, você sabia que existem casos especiais, como o de Hendrix, em que a sua imagem ficou historicamente associada ao festival por causa do seu icônico solo de guitarra do hino nacional dos Estados Unidos, feito de uma forma barulhenta em protesto à guerra do Vietnã. Sinceramente, inesquecível. Com tudo isso, o movimento hippie foi muito importante para as mudanças culturais e de comportamento, caracterizando a época como uma revolução sexual, quando os cabelos masculinos cresceram e as saias femininas encurtaram. Quebrar o tabu da virgindade era visto como uma forma de libertar as pessoas. E nesse sentido, a incrível Janis Joplin, em Piece of My Heart, cantou: "E eu não te dei quase tudo que uma mulher possivelmente pode dar? Mas bem, eu vou te mostrar, baby, que uma mulher pode ser durona." Além disso, é importante dizer que os músicos da geração mais nova também lembram do festival com áreas de fantasia. Para o cantor Thiago Oliveira, da banda Maglory, o Woodstock sempre esteve presente como o maior acontecimento musical de todos os tempos. Os tempos de hoje se parecem com aquela época nesse sentido de ruptura de paradigmas sociais. Errado ele não tá. E agora, eu preciso falar de uma das músicas mais marcantes da época, que foi My Generation, da banda britânica The Who. A letra tem trechos como: "Por que vocês todos não desaparecem? E parem de tentar entender o que nós dizemos. Não estou tentando causar nenhuma confusão, só estou falando sobre a minha geração. As pessoas tentam nos colocar para baixo, só porque nos damos bem. As coisas que eles fazem parecem terrivelmente frias. Espero morrer antes de ficar velho." Essa música é perfeitamente interiorizada e interpretada por Roger Daltrey, que deixava claro o descontentamento de uma geração farta do passado, mas que ainda não via um futuro nítido. Com certeza essa foi uma declaração 100% estimulante e que foi ganhando intensidade à medida que o tempo passava. Achei interessante que para o Branco Melo dos Titãs, o Festival de 69 continua importante e ainda inspira novos músicos. Ele disse: "A grande revolução musical que teve nessa época influencia até hoje. A música do mundo foi influenciada pelo festival, mas também por toda essa contracultura, da contestação dos valores da época. É um marco histórico e isso está nas bandas." É claro que, como tudo no mundo, existem pessoas com opiniões contrárias, que acreditam que algumas das bandeiras levantadas no festival foram imaturas e vagas. Mas o seu legado continua e é isso que importa. O Dinho Ouro Preto, do Capital Inicial, fala que a certeza de que o amor seria o suficiente para a superação de todos os problemas é de uma ingenuidade avassaladora.
E bom, o fim do Festival de Woodstock se deu após 3 dias com muitos problemas de logística, 2 mortes e 2 nascimentos. Alguns anos depois, no dia 27 de janeiro de 1973, mais especificamente, os Estados Unidos anunciaram o cessar-fogo contra os vietnamitas, colocando fim à Guerra do Vietnã. E um dos fatores que fizeram os Estados Unidos sair da guerra foi justamente a pressão popular que estava acontecendo no país, com a participação fundamental da juventude hippie. E com a redução das tensões na Guerra Fria, a partir desse mesmo ano, o movimento hippie nos Estados Unidos começou a perder força. Mas por mais que o movimento tenha perdido força durante a década de 70, isso não significa que ele chegou ao fim. Exatamente. A cultura hippie deixou um legado que atinge a sociedade contemporânea e que evidentemente propõe temas que fazem parte do cotidiano atual e muitos que ainda estão em debate. É essencial citar a luta pelo direito das mulheres e a importância dos métodos contraceptivos, além das discussões relacionadas à população negra e LGBTQIA+, e os impactos ambientais gerados na sociedade de consumo. E esse foi o assunto de hoje. Agradecemos a todos vocês por nos ouvirem até aqui, ao Estúdio Kalel, responsável pela produção, e a todo mundo que participou da construção desse projeto. Terminamos aqui mais um episódio do podcast O Som da Resistência. Te esperamos nos próximos. Até mais! Até mais! Generation of my days, my